Opa, tudo bem? Vamos continuar aquela série sobre coisas que todo programador precisa saber. E a dica de hoje é: todo programador, não importa com que ele trabalhe, no mundo de hoje precisa saber JavaScript. JavaScript é uma linguagem que está se tornando cada vez mais universal. Você usa JavaScript sempre que você vai trabalhar com web e usa em mais uma porção de ambientes hoje, tá? Se você for desenvolver, por exemplo, extensão para alguns programas de desktop, são feitas em JavaScript, sabe? Uma porção de coisas é feita em JavaScript hoje. E no mundo de hoje, cara, você pode ser, sei lá, programador ABAP, você pode ser programador COBOL lidando com mainframe. Algum dia você vai pegar as coisas que você está fazendo e colocar na web. Tá? Tudo está indo para a web hoje, e ao chegar na web você vai ter que saber pelo menos o básico de JavaScript. Se você é programador web, então é impressionante a quantidade de gente que eu vejo que é programador PHP, .NET, Java, trabalha com web e não sabe JavaScript, ou sabe muito básico mesmo. É uma linguagem fantástica, tem muita coisa para você aprender, é muito legal, vale muito a pena. Aprende JavaScript, tá? Se você não é um programador web, você tem que saber o básico. Se você é um programador web, você tem que saber JavaScript avançado, você tem que saber bem JavaScript. Não dá para viver sem isso hoje. E a outra coisa que eu queria dizer, não técnica, todo programador tem que saber lidar com gente, tem que saber relações humanas, tem que saber como é que se lida com pessoas. Foi-se o tempo em que um programador podia ser um monstro de laboratório, trancado lá no cantinho dele, enfiavam comida debaixo da porta e esperavam que ele produzisse código. Não é assim que as coisas funcionam hoje. Você sabe, cada vez mais os projetos de tecnologia se tornam mais próximos das pessoas. Então, você é um programador, você desenvolve software para atender pessoas, para entender como esse software funciona, tem que funcionar, você tem que falar com pessoas, para entregar o software, você tem que falar com pessoas, para entender os problemas no processo, tem que falar com pessoas, e é impressionante a quantidade de programadores que a gente vê por aí que não tem conhecimento básico, o mínimo traquejo para lidar com seres humanos. Então você não pode lidar só com máquina, você usa a máquina para atender pessoas, você tem que saber lidar com pessoas, beleza? Isso aí, essa é a dica de hoje. Se inscreve no canal aí, a gente está colocando uma dica por semana. A dica da semana que vem é bem legal também, não perca, clica aí no se inscrever. Valeu!